envelhecer. E envelhecer é viver. Eu sou uma mulher antenada, isso é que é importante. Você está sempre prestando atenção aos acontecimentos, exercitando todo o seu poder de conhecimento e a tua humildade em saber que a vida é um grande aprendizado. Então isso faz com que quando a gente chegue a uma determinada idade, a gente possa usufruir desse aprendizado para poder viver melhor, sem dúvida alguma, depois de uma certa idade, se você souber, você viverá muito melhor. Jovem também saiba lidar bem com o idoso. Sim. Da sua família, claro. Sabe? Ele precisa também de afeto. Entendi. Carinho, de amor, e afeto não tem idade. Vocês são lindas, obrigada. E a gente sabe que o tempo passa para todo mundo. E o importante é a gente cada vez mais ter consciência de que idade não é um problema. Idade é uma consequência e é muito bom você envelhecer bem, com qualidade de vida. Você precisa aproveitar cada minuto, cada segundo dessa vida, que é um presente de Deus, é um presente maravilhoso. O Portal da Terceira Idade cuida de você e proporciona uma vida melhor. O Portal da Terceira Idade vai saber muito bem as suas necessidades. Olá, eu sou Beth Goulart. É um prazer falar com o pessoal do Portal da Terceira Idade. Para homenagear esse dia tão importante, 1º de outubro, Dia Internacional do Idoso. É tão importante saber envelhecer. Envelhecer é uma coisa natural da vida. Mas temos que aprender a envelhecer bem, com saúde, com sonhos, com projetos. Somos pessoas que temos que usar o melhor do tempo. O tempo nos dá sabedoria, nos dá conhecimento para lidar melhor com a vida. Mas não esquecer nosso potencial, as nossas capacidades que estão dentro de nós, esperando o momento certo para desenvolver, para desabrochar. Esqueça os números e os anos. O passado é lindo, ficou lá, é uma referência importante. O futuro é o minuto seguinte, então o presente é importante, que você esteja bem, que você esteja saudável, que você esteja feliz.